Esta gravação que você acaba de ouvir foi feita pelo instrumento SuperCam em 19 de fevereiro de 2021, cerca de 18 horas após o pouso. O mastro do veículo espacial segurando o microfone ainda estava alojado no convés do Perseverance e por isso o som é abafado. Apenas um pouco de vento pode ser ouvido. Esta outra gravação foi feita pelo mesmo instrumento em 22 de fevereiro, no quarto sol da missão, após o lançamento do mastro do rover. Algum vento pode ser ouvido, especialmente por volta dos 20 segundos de gravação. Os sons de fundo do rover foram removidos. Este áudio foi da primeira gravação acústica de disparos de laser em Marte. São impactos em um alvo de rocha realizados a partir de 2 de março, 12º sol da missão. Ouve-se o som de 30 impactos, alguns ligeiramente mais altos do que outros. Variações na intensidade dos sons fornecerão informações sobre a estrutura física dos alvos, como sua dureza relativa ou a presença de revestimentos de intemperismo. O alvo estava a cerca de 3 metros de distância. A missão do Perseverance está sendo exibida em uma estação de rádio na internet, que foi criada especificamente para falar a linguagem de jovens adultos com experiência em tecnologia. 30 Rock America's Space Station oferece aos ouvintes um formato New Rock Indie alternativo. A 30 Rock também ajudará empresas parceiras a preencher vagas de emprego de alta tecnologia nas áreas de engenharia, ciência e TI. Você pode visitar a 30 Rock no link que está na descrição. Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sobre ciências. Ops, quase esqueço a parte final do meu áudio. Essas fotos que ilustram o vídeo foram as últimas enviadas à Terra pelo rover Perseverance. Quer o link onde ficam todas as imagens brutas? Então vai lá na descrição. Até a próxima.